Eu te amo, cara. Eu nunca esperei estar aqui na sua casa, cara. Ai, meu. Aquele velho saiu de cadeira de roda. Saiu. Como assim? Ai, quem levou ele? Umas volta. Ai, deixa eu te dar um abraço. Ai. Oi! Oi, meu amor! Nossa! Tá muito calor, né? Desculpa te incomodar, tá? Não, que isso! Olha, sabe o que eu tava pensando? Diga. Como que aqui tá muito quente, se a gente ligar o ar, vai ficar um pouco abafado, não vai, meu amor? Vai, amor. Porque você quer ficar lá fora pegando um ventinho? É bem melhor, não é? Ou você quer ficar na cozinha? Na cozinha, que aí você já me dá uma água. Olha, eu acho que eu vou deixar você aqui na varanda pegando um ventinho gostoso e aí vou pegar uma água lá tá, amor, na faz cozinha, isso tá pra bom? Mim, tá. Tô muito cansado, tô. Hoje tá. não tô bem, não. Tá bom então, meu amor. Minha vida, fala, meu amorzinho, vou deixar você aqui tá. Pra pegar um ventinho, pegar um ar. Porque lá na cozinha, como que a empregada tá? A empregada nem vem hoje. Na verdade, eu que tô fazendo o almoço, fazendo as coisas. E tá muito quente, tá abafado. Você precisa de alguma coisa, meu amor? Essa perna um pouco pra... Ficar aqui, assim, ó. Aí, deixa eu arrumar aqui, ó. Aí. Obrigado, vida. Ó, então eu vou lá pegar uma água pra você, tá? É. Olha, pensando bem, eu acho que vou pegar um chazinho que tá gelado, tá. O chá é proteína, tá, tá gostoso, tá. Traz. Bem gelado, tá bom? Traz, eu vou lá pegar, já tô voltando, tá bom, meu tá. Amor? Fica aí, tá? Tá. Agora eu tô vindo, tá? Tá bom, vida, vai lá, tô te esperando. Já sei o que eu vou fazer pra esse velho miserável. Eu acho que tá aqui. Isso aqui é porreta. Isso aqui vai ser o papum. Vingar. Ai, ah, agora levar pra ele. Ele vai tomar. Ele vai nem sentir gosto de nada. Ai, aquele velho nojento. Ai, não vejo a hora dele morrer pra pegar o dinheiro dele. Agora vamos lá, né, Brasil? Não vejo a hora dele. Ai, parti logo. Meu amorzinho, cheguei. Olha, esse chá tá uma delícia. Pode tomar tudo, tá? Se precisa de alguma coisa. Traz um biscoitinho pra mim. Um biscoito, minha vida. Eu vou lá pegar pra você, tá bom? Faz isso pra ó, mim. Ó, toma tudo, tá? Tá uma delícia. Ó. Eu já tomei meu chazinho, tá bom? Tá, vai lá. Eu vou lá pegar, já tô vindo, tá? Traz sim. Não traz muito, não. Tá bom. Pô, bom dia. É uma emergência, por favor. Escuta, me manda alguém pra me socorrer aqui, uma viatura, alguém, por favor. Estão tentando me matar aqui. Sim, sim. É. Rua Pitengil. Isso, esse mesmo, centro. Tá, por favor, urgente, tá? Por favor, porque eu não tenho muito tempo, não. Tá. Tá ok. Aí,
pra pensar que eu... Ele morreu. Até que enfim, nossa, esse remédio é porreta mesmo, hein? Tira e quieta. Nossa, já sei o que eu vou fazer. Vou ligar pro amor da minha vidinha, porque isso aqui é um emprestável, inútil. Vou lá falar com ele que ele morreu. Ai, até que enfim. Meu amorzinho, você acredita que deu certo? Como assim, amor? Como? Ó, coloquei um veneno no chazinho dele. Tomou. Tô louco. Tiro, queda. Caiu. Você quer? Ai, ai, ai. Vamos lá. Vem cá, mas o que você fez? Desmaiou? Ele fez uma coisa? Ele morreu, minha vida. Sério? Vamos dar um jeito no corpo? Ó, nós temos que dar um jeito. Nós temos que colocar ele no porta-mala e deixar ele... Não, vamos dar um jeito. Vamos. Corre, corre. Caramba. Você viu, meu amor? Deixa eu levantar aqui. Meu Deus. Bicho, o pé dele ficou preso. Ô, caboclo, acorda aí, velho. Ele bateu as botas mesmo. Bateu, vamos você fazer viu? O seguinte, vamos pôr na mala do carro, vamos dar um sumiço do corpo dele. E não, você quer pegar no pé? Não, vou pegar aqui. Você pega vai, aí? Pega nas pernas. Vamos dar um sumiço. Pega, vamos aqui rápido. Pera aí, meu amor, ele é um pouco pesado, ele é magrinho, mas é pesado, hein? Vai. Vamos fazer o seguinte. Até que enfim, meu amor. Até que enfim, meu bem. Tá, fecha. Amor, vou falar um negócio pra você, cara. Deu certo. Parado os dois agora, com a mão pra cima. Como assim, pra você? Você é a Luana? Sim, sou eu. Olha, recebi uma denúncia de tentativa de homicídio nesse local. Mas quem que tentativa como? Quem que é o proprietário da casa? Não, ela tá fazendo assim, eu? Ó. Você é o Nelson? Eu não, eu sou o Darmin. Olha lá, ó. Abre o porta-mala pra mim, por favor. O que você me explica sobre isso? Nossa, quem que é esse senhor aí? Não sei. Tomou nossa. A cabeça aqui agora. Oi. Aqui. Fica aí. O senhor quer bem? Senhor, o que você tá fazendo aí, rapaz? Você tá obrigado, doido dentro do carro? Esses dois. Obrigado. Ajuda? Quem que é? Eu não sei quem é ele. Como não sabe? Como não sabe? Obrigado, policial. O senhor tá bem, né? Tô bem. Por favor, policial, o senhor obrigado. Tem alguma coisa pra falar pra esses dois safados aí? Tenho. Pega os dois e tira da minha você, frente, pelo amor de Deus. Se eu não fiz nada? Como você não fez? Se a senhora não chegasse, se vocês não chegassem... Vocês dois estão presos por tentativa de homicídio, tá? Nossa, bom, eu nem sabia que ele tava aí dentro do carro. Como não sabia, rapaz? Eu nem sei quem é ele. Dela. Esse velho nojento. Olha o que você viatura. Fez. Vamos. Os dois estão presos pra viatura agora. Vamos chamar o advogado. Vão ter o que vocês merecem.